Se você não for inscrito no canal, se inscreva já, ativa o sininho e fica ligado em todos os vídeos do canal. Grupo de barbeiros do Facebook, link na descrição. Segue nossa fanpage, link na descrição. Fala, rapaziada, beleza? Então, rapaziada, como vocês podem ver aí, iniciando o vídeo aí, então já deixei uma parte do corte já feito. Como vocês podem ver aí, ó, já passei a gilete, deixei já zero alto aí. Então você vai iniciando aí, você vem com pente disfarce 1,5, naquele pente especial 1,5, coloca aí na alavanquinha na alta e vem passando no corte, penteando e passando todo o lado do cabelo. Como vocês podem ver aí, você vai passando, sempre penteando, com calma, sem pressa. Não precisa ter pressa para fazer corte não, mesmo que a barbearia estiver cheia, não precisa ter pressa. Todo corte tem seu tempo para sair de jeito, para sair bem feito. Então não esquece isso de pressa. Particularmente eu faço isso. Não penso em cortar rápido não, eu corto um tempo que é do corte. Pra sair bem feito o corte. Então você vai vendo, vai passando. Se o cabelo for muito ondulado, você passa de cima um pouco pra baixo pra tirar aquelas onduladas do cabelo, senão até atrapalha. Então agora você tá vendo aí que eu tô passando a 1. Então aí eu passo a 1 alta. Eu venho passando a 1 alta devagar, dependendo de como que é o. Que é o cabelo, vem passando devagar e vai embora. Vai passando no cabelo todo a 1 alta. Vai passando a 1 alta. Como falando, sem pressa. Todo cabelo sempre tem seu tempo certo pra você cortar. Tem o seu tempo. Pode demorar meia hora, 40 minutos, mas o resultado final vai sair bom. Então, ó, outro lado já do cabelo, com a 1 alta, sempre penteando. Ó, vai passando. Então, rapaziada, daí já é o pente meio, aquele pente de disfarce meio. Mesmo esquema, na alta. E vai passando ele. Na mesma linha daquela 1 que você passou a 1 alta, você vai passando esse pente aí. Eu faço assim, particularmente eu faço nesse esquema aí. A maioria dos meus cortes. É sempre esse mesmo jeito. Eu vou passando ela, ó. Outro lado, venho passando ela. Sempre naquela marca ali na perna da 1 alta onde eu passei. E você vai passando ela. Com calma. E sempre aquele movimento, jogando a máquina pra fora, passando o cabelo jogando pra fora. Senão você vai marcar, vai subir na marca muito pra cima. Você vai fazer outra marca. Não é isso que você quer. Você quer tirar a marca, não fazer outra marca. Agora eu vim com a zero baixa. Na marca aí, onde está a gilete. Eu já faço o seguinte, eu na marca da onde está a gilete desse cabelo que eu deixei alto. Eu passo a zero baixa e mais um pouquinho para cima, zero um pouquinho mais alto, um pouquinho só para ficar bem disfarçadinho mesmo, para depois quando vir com a máquina de acabamento tirar aquela marquinha finalzinha que fica, sempre fica, da máquina de corte, sempre fica aquele finalzinho de marca ainda. É só você tirar com a máquina de acabamento. Eu só tiro com a máquina de acabamento, tem gente que tira com gilete mesmo, mas eu acostumei a fazer assim, com a máquina de acabamento. Acho que eu fiz melhor assim com a máquina de acabamento do que com a gilete. Olha lá, eu venho com a máquina de acabamento, ó. Vem passando a marca. Penteando e passando a máquina. E aí sai tudinho as marcas. A marca da Zé da gilete, sai tudinho. Não precisa ficar passando gilete, tem gente que passa, mas eu gosto de passar com a máquina. Eu acho mais prático. Vai de cada um, do jeito que a pessoa aprende. Eu aprendi assim. Então já tá quase acabando o corte, rapaziada. Então se você gostou do vídeo aí, deixa seu like aí, rapaz. Fiquei uns tempinhos sem vídeo porque em casa tava sem internet. Então, Mariel, corte final, dá seu like, compartilha esse vídeo. E é nóis, rapaziada.
Tamo junto.